A Casa da Cultura Mirandesa recebe a exposição O Mundo Mágico dos Presépios, pretendendo assim mostrar a todos os visitantes as peças diversificadas nos mais variados tipos de materiais, como a cerâmica, argila, o osso, chifre, ferro, couro, xisto, granito, entre outros, colocando desta forma em destaque e ao dispor do público presépios de artesãos de várias regiões do país. No fundo, aquilo que quisemos foi envolver a comunidade de artesãos associados a uma série de artes, não é? E convidá-los a produzir um presépio e que esse presépio pudesse ser exposto nesta mostra, não é? Na Casa da Cultura Mirandesa, e é isso que nós temos aqui na exposição. É, por isso, a envolvência dos artesãos, também das pessoas dedicadas a estes temas e também convidar as pessoas para, na época natalícia, também terem esta atenção relativamente ao significado do presépio. Os artesãos são de Miranda do Douro e também há artesãos fora da cidade, também foram convidados para, aliás, fora da cidade, fora do concelho, e foram convidados também para fazer a mostra, por isso há, digamos, muitíssimos artesãos aqui à volta dos presépios e que para nós também nos apraz temos uma exposição como esta nesta altura e na época natalícia. Os presépios variam na forma, nos materiais e no tamanho, existindo na mais pequena forma até ao presépio vivo. São numerosas as pessoas que se tornam colecionadoras destes objetos emblemáticos e representativos. Esta exposição vai estar aberta ao público até 7 de janeiro, podendo os visitantes levar para casa o presépio que mais gostarem.